E de repente lotou Guaramiranga. O pessoal resolveu sair dos hotéis e lotou de gente. Tudo cheio. E aí, galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui para vocês, diretamente da Suíça, do Ceará, Guaramiranga, à noite. Agora são 6 horas, 6:10. Termômetros já estão marcando 23 graus. A mínima hoje, marcando aqui, previsão de mínima, são 18 graus. Passando em frente ao correio aqui. Já gravei um vídeo aqui para vocês de dia. De dia estava calor. Chegamos aqui por volta de 11 horas da manhã, meio-dia, então estava bem quente. Mas agora está 23 graus, mas a sensação térmica está de menos, porque está dando um ventinho bem geladinho aqui na Serra de Guaramiranga. Olha a prefeitura, que bonita noite. Guaramiranga é uma de dia e outra à noite. Olha só a prefeitura, que bonito. Aqui é a praça que eu passei finalizando o outro vídeo. Olha lá o termômetro, marcando 23 graus agora. Estava bem cheia na hora que eu passei por aqui no outro vídeo. Agora, nesse momento, né, está mais vazia. Mas a tendência é aumentar o movimento. Tem até uma banca lá no fundo que vende blusas, ó. Para quem vem sem blusa, né, e acaba ficando frio, tem blusa para comprar ali. Eu tô com a minha blusa aqui a tiracolo. Eu vim com uma blusa um pouco mais pesada, então andando ela acaba ficando calor. Mas com certeza eu vou precisar dela. Tá um ventinho bem gelado, mas para colocar essa blusa que eu trouxe, ela já vai ficar muito pesada. Então tá aqui a blusa. Então vou esperar esfriar um pouco mais para poder colocar ela. E ali o fluxo é bem lá na frente, onde tá os restaurantes, né? Bem iluminado, bem bonito. E nós vamos para lá agora. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe o seu like e comenta aí o que você vai achar dessa cidade de Guaramiranga à noite. Se ela é bonita, se ela é charmosa ou não. Chegando na parte mais principal. Tudo muito bem iluminado para combinar com o clima de Guaramiranga, né? Daqui a pouco vai ter música ao vivo aqui no restaurante, ó. Já tem ali uns instrumentos. E aqui nesse restaurante tem fundi, ó. Noite do fundi. Sequência de fundi. E o movimento promete, né? Porque ainda tá cedo, né? Mas a noite promete. Feriado prolongado. Amanhã, segunda-feira, é feriado, hoje é domingo, então tá bem cheio. E aí o pessoal vai chegando mais tarde, né? Ali o outro termômetro já baixou, já tá 22 graus, então a tendência é esfriar, olha lá, 22 graus. E vai baixando a temperatura conforme a noite cai. E é isso que a gente quer frio, né? Para isso que a gente vem em Guaramiranga, para sentir frio. No outro vídeo eu mostrei tudo isso aqui para vocês. É um vídeo mais detalhado. Mas a gente tem que mostrar o contraste, como é de dia e como é à noite, né? E à noite fica bem bonito também. Daqui a pouco nós vamos escolher um lugar para a gente jantar. Primeiramente vamos aqui fazer a ronda
ficamos olhando os cardápios, olhando as opções. E daqui a pouco a gente vai escolher o nosso lugar e vai mostrar para vocês onde a gente vai jantar. Aqui são os restaurantes, sorveteria, restaurante bem bonito, muito bonito. Cogumelos Pizzaria, fachada linda, iluminação perfeita. Chocolateria, aqui tem chocolate quente. Aqui tem chocolate quente, hein? Vamos ter que tomar também, né? Para entrar no clima de Guaramiranga. O restaurante mexicano, tem até um mexicano ali na porta. Vai ter música ao vivo aqui nesse aqui também, ó. Cobra cover de R$5. Aqui temos também um outro restaurante com os preços ali, ó. Dá uma olhada aí no preço, vê o que vocês acham. E aqui na esquina, ó, Anticos, restaurante muito bonito. É do mesmo proprietário do hotel que nós estamos ficando. Mesmo nome também do hotel. Muito bonito também, ó. E aqui é o final da rua principal, que tem o fórum, tem o Teatro Raquel de Queiroz. E aqui é o finalzão da rua principal aqui de Guaramiranga. Então aqui que acontece toda a movimentação. Então nós vamos ali escolher um lugar para a gente comer e a gente vai mostrando as novidades para vocês conforme as horas passam. Dizer para vocês se ficou realmente frio ou não, mas vai ficar porque tá friozinho. Olha aquela lua que linda lá no fundo. Muito bonito. Temos uma parmegiana aqui. Estamos aqui no Café com Flores, restaurante muito bonito. Parmegiana aqui está na promoção, vem com macarrão, vem três bifão cheio de queijo e molho, R$114 para três pessoas. E ali diz que o prato é para três, mas pode comer em quatro, cinco, viu, gente? É só dividir a carne, porque vem três bifão. Olha o tamanho desse bife, dá para dividir em dois. Ó, a Duda pegou um rango lá, a Karen pegou ali. Eu peguei e sobrou uma porrada. Então dá para comer tranquilo em três, quatro pessoas que comem bem, dá para comer. Ali também, ó, para quem quer gastar um pouco, tem um pratinho de R$13. Bem aqui nessa outra praça, dá para comer bem por R$13. Quem quer gastar menos, dá certo. E o pratinho vem bastante comida, viu? A gente come direto nos lugares, mas hoje a gente queria comer uma parmegiana. Faz tempo que a gente não come uma parmegiana assim num restaurante. Olha a prefeitura, que bonita de novo. Então nós quisemos ali comer aquela parmegiana. 22 graus, mas a sensação térmica tá de menos. Bonitos artesanatos aqui, ó. E aqui estamos no correio. Aqui na esquina é uma doceria. Olha que linda que ela é lá dentro. Bem na esquina da praça aqui, ó. Ela é linda, né? Todo rosa, muito bonito. Aqui tem uma loja de vinho. Aqui é o restaurante que a gente tava. Já começou a música ao vivo. Ó. E a praça lotou agora, viu? Muita gente. É aquilo, pessoal. Tava recolhido em casa, descansando pra noite.
Eu e a Karen não somos muito da noite, então nós viemos cedo, jantamos e já vamos voltar para o nosso hotel. E aqui é o restaurante que a gente estava. Lotou de repente. E aqui é a biblioteca onde tem esse... uma lagartixa ali, ó, um lagarto. Muito legal. O pessoal faz fila para tirar foto ali na temperatura 22 graus, que é uma coisa atípica, né, no Ceará. 22 graus é uma temperatura muito atípica, somente nessas cidades serranas mesmo. Fortaleza, nunca vi essa temperatura. Mínima que eu já vi em Fortaleza, 24 graus. Quando tava chovendo muito mesmo. Olha o tanto de gente. E agora esse movimento aqui vai até tarde, né? Porque amanhã é feriado. Esse movimentão aqui vai até mais tarde. Até 22. Olha o que é, gente. E é movimentado mais à noite mesmo. De dia o pessoal tá fazendo passeio. Pessoal turista também chega à noite para dormir, passar a noite e amanhecer aqui. Bem cheio. A gente ia tomar um chocolate quente, mas depois da janta não tem mais espaço. É bem aqui, ó, chocolate quente. Mas não tem mais espaço não, comemos bem. Aqui, ó, um lugar bem mais deserto, na rua do nosso hotel, tem aqui a Dona Praça. Olha que bonito. Tem bastante lojas aqui. Também de alimentação, né? Comidas rápidas, fast food. Tem até loja de acessórios. Bem legal também, viu? Aí tem sushi, tem pastel. Olha que bonito aqui, para tirar foto. Muito bonito. Aí tem vinhos, pastel. Tem a cervejaria Turati aqui também. E aqui no fundão tem os banheiros. E ali o fundo dá para ver um pouco da mata. Tem uma neblina ali, galera. 5:30 da manhã agora. Acordei mais cedo pra ver essa neblina. 20 graus. E aqui no hotel também tem essa parte aqui, que é uma área comum, que você tem a vista aqui da montanha. E aí tem uma neblinazinha lá em cima. Vamos lá buscar pão e ver como é que tá, né? Muito bonito aqui. Então vamos ali na padaria. Tá marcando 21 graus.
tá ventando bastante, então tá frio. Mas não tá aquele frio de rachar não, mas tá frio. Tô de blusa. Tinha uma padaria bem ali do ladinho do hotel, mas eu quero ir lá em cima, na rua principal, pra também ver como é que tá esses horários lá. A cama tava gostosa. Agora é 6h50. Mais cedo tinha mais neblina. Agora já não tá. Neblina só no alto da montanha. Acho que mais cedo, na hora que eu comecei o vídeo ali, 5h30 da manhã, pode ser que nas ruas aqui tinha mais neblina também. Mas agora já não tem mais não. Vamos olhar na rua principal ali, né? Eu sempre vejo os vídeos ali, mas acho que tem que ser mais cedo pra tá. Chegamos aqui na rua principal. Tá bem nublado. Pode ser que chova mais tarde. Lá no alto, lá em cima, onde eu com o vento lá nos coqueiros, dá pra ver ainda um pouco de neblina. Mas aqui na rua não. Tá ventando bastante, ventinho gelado. Teatro Raquel de Queiroz. Mas pra ver a neblina, eu acho que tem que estar mais frio. Ou mais cedo, né? Eu não quis levantar também aquele horário 5h30. Que eu acho que a padaria nem ia estar aberta. Eu ia subir aqui. Não ia ter a padaria para comprar o pão. Ia ter que ficar aqui esperando abrir. Então, não vim mais cedo. O termômetro ali está marcando 21 graus. Ventando. Ele tá abrindo o céu. A padaria bem ali na frente da outra praça. Ali perto do hotel também tem lugares que oferecem café da manhã pronto já também. Mas lá no hotel tem tudo, então eu vou fazer um cafezinho lá. E a gente vai fazer o nosso próprio café da manhã. E o hotel não oferecia café da manhã. Dois que a gente foi olhar, não oferecia. Aqui é a padaria. Comprei o pão, mas ele não tinha presunto e queijo. Então vou ali no mercadinho. Mercadinho ou Fernando. Vamos ver se tem presunto e mussarela aí. Não tinha também presunto e queijo. Oxê. Uma caminhonetinha antiga aí. Não tinha presunto e queijo. Perdi a oportunidade de vender, né? Cidade turística. As padarias não tem presunto e mussarela. Padaria da rua principal. Mercadinho da rua principal. Padaria da rua principal não tem. Prefeitura? Mas vamos ver ali na outra padaria mais perto lá se a gente acha. Senão vai ser uma manteigona mesmo. E ali bem atrás do hotel tá baixando uma neblinona. Ainda na montanha. E ela tá dando uma baixada aqui pra rua também. Lá no fundo. Mas ali na rua principal já não tinha mais. Mas ali no fundo ainda tem. Olha ali a neblina. Tá bem forte ali a neblina. Aqui na padaria do lado do hotel consegui presunto e queijo. E a neblina parece que tá aumentando. Estamos aqui, ó, nesse hotel aqui.
Vamos lá tomar café. E o café tá passando. Vamos ver se eu acertei na quantidade de pó, né? Faz muito tempo que eu não faço café nessas cafeteiras. E aqui tem tudo. Xícara, tem talheres, tem prato, tem micro-ondas. Tem aqui, eu vou fazer meu lanche aqui nessa sanduicheira. E talheres. Vamos lá. Será que vai ficar bom esse café? Prontinho, o café da manhã pronto. Misto quente e o cafezinho. Ficou gostoso, viu? Deu certo. Acertei na medida. Tem mais um pão ali sendo tostado. Bora tomar o café da manhã. E nós viemos aqui no Hotel Vale das Nuvens para conhecer o Museu da Aviação aqui. Museu Epcar. Bis aí do Santos Dumont. Trona do Cinema São Luís, em Fortaleza. E essa é a entrada do museu. E na hora que nós chegamos estava chovendo, por isso nós já fomos lá para dentro antes. E tem alguns aviões aqui. Força Aérea Brasileira. E aparentemente são os aviões originais, não são réplicas não. Ele é de ferro mesmo. É original, a ponta das armas. Aqui um caça também, da Força Aérea Brasileira. É grande. Escada aqui. Tá escrito que por motivo de chuva não será permitida a entrada nos aviões, mas pode entrar. Aqui um avião menor. Monomotor. Vou abrir a cabine aqui, não vou entrar, mas vou abrir a cabine. Olha aí a cabine. Deve ser desconfortável, viu? Bem apertadinha.
Vamos subir nesse aviãozinho aqui agora. Olhar os instrumentos de voo dele. Aqui vão duas pessoas. Um compartimento ali atrás. Legal, hein? Fechar aqui para não ficar molhando. E o hotel Vale das Nuvens também, além de hospedagem, ele tem um restaurante que você pode, é aberto, você pode vir e almoçar, fazer sua refeição também. E olha lá no fundo da montanha. Estamos bem no topo mesmo. Ainda tem mais uma lá, mais uma montanha lá, coberta pelo nevoeiro. Lá também, ó, bastante neblina lá no fundo das montanhas. Então é isso, vamos indo embora. Vou deixando este vídeo por aqui. Tamo junto, valeu a nós, até o próximo vídeo.